Tá fechada? Parou, parou. Vou botar tudo pro lado da estrada, gente. Botar pra trás? Caralho, velho, o bagulho é rústico mesmo, hein? Inteiro. Que loucura. É pra descer por esse lado agora. Ah, bonito, né? Bonito. Além de não pegar, tem grande, eu fico depois da TR. Se quiser uma secada de braço com os dois tios aí, ó. Cinquentão, eles falaram. Tem pra boia esse aqui, o que é esse aqui, né, cara? Já sabe, né? Loucura, né? Fiquei impressionado com os caras aqui, ó. Você não pensa que essa bosta aqui, né? Como é que pode boiar, né? Não, o dia inteiro ele ali, ó. Vai querer bater uma queda de braço com o tio ali. Ai, como é que não faz um calor desses loucos aí, mano? Pelo amor de Deus. Thank you.
Tá fazendo barulho? Thank you.
14 cabeças, velho.